Não, quebrou não. Fica de olho aí. O outro caminhão já chegou, Denis. Outro caminhão já chegou. Ah? Outro caminhão já chegou. Tá bom, hein? Bom não, o concreto não endurece rápido demais. Hã? O que tem? Vou jogar aqui, gente. Hã? Vai, dá lá, agora que tá cheio de arame. Jogou. Olha aí. Estou muito bem montadinha. Bom, bom demais. Aqui é nós, né, Denils? Ali próximo, vou deixar ali, tá certo, não. Só mais perto, para não morrer ali. Não é sério. Um boizinho agora, hein? Ah, você viu o que que passou no plantão policial amanhã? Ah, grava aí também, não tá nessa turma, não?